do Senhor Jesus para todos. Estava aí no Deus da glória, Jesus. Só os 20% que está alegre e dá uma glória para Jesus. Glória a Deus! Melhorou, mas pode ficar melhor. Quem está alegre e dá uma glória para Jesus. A palavra glória é o termo que está em destaque
nessa perícope que tivemos. O texto que vai do versículo 6 ao versículo de número 9, do capítulo 2 do livro profético de Ageu. E essa palavra, assim como todas as demais palavras glória na Bíblia Sagrada, vem do termo original kabod, que vem do hebraico, que significa literalmente honra, glória, majestade, poder manifesto, autoridade e grandeza. Mas os antigos sábios judeus, chamados de rabinos, eles compreendiam a glória do Senhor com uma outra tecnologia, a palavra por nome de Shema. Muito se fala nos dias atuais sobre glória de Deus e usa o termo Shema, acreditando-se que esse termo exista na Bíblia Sagrada. Mas no original, todas as ocorrências da palavra glória vem da palavra kabod, palavra Shema, é uma aplicação utilizada pelos antigos rabinos judeus para descrever com palavras humanas de maneira mais precisa a glória de Deus. E a palavra Shekinah no original significa literalmente manifestação visível de Deus. Logo, quando Deus manifestava sua glória para alguém, de natureza que essa pessoa contemplava a glória de Deus através da sua visão, essa glória manifesta era chamada de Shekinah, que indicava que Deus se manifestou de maneira visível diante do seu povo. O primeiro homem na face da terra que contemplou a glória de Deus foi o primeiro homem na face da terra, por nome de Adão. No livro de Gênesis, capítulo de número 2, a Bíblia Sagrada diz que Deus passeava no jardim do Éden. Significava dizer que todas as tardes Deus levantava-se do seu trono celestial e descia no paraíso para passear tanto com Adão como também com a sua cônjuge. Até no dia em que eles pecaram, e Deus mais uma vez passeia na viração do dia no jardim do Éden, e não encontrando o homem e a sua cônjuge, pergunta: Adão, onde estás? Porque segundo o que está escrito no livro de Isaías, capítulo de número 52, versículo de número 1 a seguir, a Bíblia Sagrada nos diz que a mão do Senhor não está encolhida para que não possa salvar, e nem tampouco os seus ouvidos agravados para que não possa ouvir. Mas as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus. O texto profético de Isaías nos deixa muito claro que a única coisa que interrompe a nossa comunhão e a nossa intimidade com Deus é a entrada do pecado nas nossas vidas. E o advento do pecado na vida de Adão e Eva fez com que, quando Deus descesse ao jardim, para, assim como costumeiramente fazia, manifestar sua glória aos homens, a Bíblia diz que Adão e Eva se escondem da face do Senhor porque estavam envergonhados pelo pecado. Percebam comigo que Deus nunca se esconde de alguém que peca contra Ele. Deus nunca se afasta de alguém que peca contra Ele. No Salmo de Lamento de Davi, ele disse para o Senhor: não me lances fora da sua presença e nem retire de mim o teu Espírito, mesmo havendo Davi já pecado e adulterado com Betseba e mandado matar o esposo de Betseba. A presença de Deus ainda estava concedendo misericórdia a Davi, e a oração dele é: não me lances fora da sua presença. Ou seja, eu pequei, mas não estou me escondendo da tua face. Estou aqui para pagar os meus erros diante do Senhor, mas eu só te peço que não me lances fora da tua presença. Esse
escondeu do Senhor foi Adão e Eva, mas Deus se apresenta no jardim e pergunta: aonde estás? Para você que tem se escondido da face do Senhor, Deus desceu sobre esse tempo nessa noite e Ele está te perguntando: onde estás? Aonde está você nas madrugadas? Que antes te encontrava e hoje não te encontro mais. Aonde está você na oração? Que antes te encontrava de joelhos dobrados na beira da tua cama e hoje não te encontro mais. Aonde está você que vivia jejuando, consagrando e buscando a minha face, mas hoje tem desprezado a minha presença? Hoje eu trouxe essa palavra para o teu coração e eu estou te perguntando: aonde estás? Diz o Senhor. Adão andava com Deus no jardim até o momento em que pecou. Ele foi o primeiro homem que contemplou a glória de Deus. Após Adão, a Bíblia Sagrada nos cita no livro de Gênesis, capítulo 5, versículo de número 24. Um certo homem que andou com Deus, logo viu a sua glória, Shekinah, a manifestação visível de Deus, mesmo que não tenha visto em sua totalidade. Mas esse homem contemplou a glória de Deus. O seu nome é Enoque. E o texto agora citado nos diz que andou Enoque com Deus, até que não se viu mais, porquanto Deus para si o tomou. Ele estava tão íntimo da glória de Deus que Deus disse para ele: você vai te morar comigo. Outro homem que andou com Deus está no livro de Gênesis, capítulo 6, e versículo de 9. A Bíblia Sagrada diz que, tendo o gênero humano se corrompido de tal maneira pelo advento do pecado, a Bíblia diz que Deus encontrou um homem justo, reto e temente ao Todo-Poderoso. Seu nome, Noé. E Noé andava com Deus. E pela intimidade de Noé com Deus, Deus salvou toda a sua família. Eu quero lhe dizer que Deus tem um milagre para fazer na tua família, pelos teus irmãos, na tua casa, através da tua intimidade com Deus. Você não entendeu? Deus está te dizendo, através da tua comunhão comigo, através de você andar comigo, através da tua intimidade comigo, milagres alcançarão as pessoas que estão ao seu redor. Quem recebe esta palavra? No livro de Gênesis, capítulo número 12, Deus se manifesta para Abraão, dizendo para ele: sai da tua terra e do meio da tua parentela e vai para a terra que eu, o Senhor, te mostrarei, e farei de ti uma grande nação, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Ele obedeceu ao voz de Deus e peregrinou no deserto até chegar na terra que Deus havia prometido para ele. Deus guiou os passos de Abraão, e é por isso que entendemos que Abraão também andou com Deus. O próprio Deus se manifestou em forma humana para ele. A Bíblia Sagrada nos diz no livro de Gênesis, capítulo 18, que antes dos anjos do Senhor irem até Sodoma, retira a olho a sua família, para a destruição que estava por vir, esses dois anjos, mas o anjo do Senhor, que era a manifestação do próprio Jesus, no Antigo Testamento, se apresentou para Abraão. Tanto era o próprio Senhor, que quando ele vê aquele homem que estava no meio dos anjos, ele se prostra e começa a adorá-lo, e ele não rejeita a oração. Ele também viu a glória de Deus. Outro homem que contemplou a glória de Deus foi Moisés. No livro de Êxodo, capítulo número 33, versículo 18, estando em cima do Monte Sinai, ele tem uma conversa íntima com Deus e ele diz: rogo-te que me mostres a tua glória. Rogo-te que me mostres a tua glória. Eu não quero tesouros, eu não quero dinheiro, eu não quero bens materiais. Eu não quero uma entrada na universidade, eu não quero um carro zero, eu não quero uma casa própria, eu não quero os meus sonhos pessoais realizados. Eu só peço uma coisa: rogo-te que me mostres a tua glória. Deus olhou para ele, Deus só disse: meu filho, o homem nem pode contemplar a totalidade da minha glória como você está pedindo. Porque o que Moisés estava pedindo não era que Deus se manifestasse como se manifestou para Enoque, como se manifestou para Abraão, como se manifestar para todos que foram estrelados com Deus. Ele disse: rogo-te que me mostres a tua glória. Ele estava dizendo: eu quero te ver como o Senhor é. Eu quero te contemplar a sua essência. Deus olhou para ele e disse: o homem nem pode contemplar
passe por santo da memória, pode me ver como eu sou e permanecer vivo. Mas como você é muito íntimo de mim, eu vou te dar essa graça. Eu vou te colocar na frente dessa rocha. Vou te cobrir com a minha mão, para que a minha glória não resplandeça diretamente sobre você. Vou passar do outro lado da rocha. Mas você vai ver a minha glória pela vida da rocha, não de frente, mas eu vou passar de costas. Você vai ver a minha glória de costas, através da vida da rocha, com a minha mão te cobrindo. Isso é Deus, mas o restante
Esse pátio mais próximo do templo era destinado exclusivamente para os levitas e para os sacerdotes que ofereciam culto ao Senhor. Nesse átrio interior havia pelo menos três elementos principais dentro da religiosidade judaica. Primeiro, uma grande bacia de bronze chamada de Mar de Fundo Santo, que era utilizada para a purificação dos sacerdotes antes que eles começassem os rituais de sacrifício para perdão do pecado de toda a nação. Havia um segundo elemento do ato interior, que eram as pias de bronze. Eram 10 pias de bronze, todas elas preenchidas por água, e elas eram utilizadas para a purificação de todos os elementos que seriam utilizados no sacrifício dos animais para a remissão de pecado do povo. Há um terceiro elemento não menos importante, que era o altar do holocausto. O altar do holocausto, ele era todo confeccionado em bronze, e pedras em bronze. E esse altar media aproximadamente, contando com seus grandes degraus, 4,5 metros de altura. Ele tinha aproximadamente 4,5 metros de circunferência. Estavam de joelhos dobrados, um de frente para o outro, ambos olhando para o centro da arca com as suas asas abertas. E cada ponta das suas asas tocavam umas nas outras. E eles estavam ajoelhados, olhando para o centro da arca. Por quê? Porque a arca da aliança, segundo a tradição dos judeus, era uma representação do próprio trono do Todo-Poderoso, aonde havia um anjo querubins ao redor do trono, protegendo a glória e a todo tempo adorando a Deus em espírito e em verdade. É por isso que no livro de Ezequiel, ele vê anjos querubins, cada um com uma aparência: o primeiro com a aparência de um leão, o segundo com a aparência de um olho, o terceiro com a aparência de uma águia, o quarto com a aparência de um homem. Todos eles estavam ao redor do trono adorando a Deus. Esses mesmos seres angelicais são vistos no livro de Apocalipse, capítulo de número 4, ao redor do trono de Deus, adorando em todo o tempo, dizendo: digno é Senhor de receber toda a honra e toda a glória, porque tu criaste todas as coisas, e todas as coisas são suficientes para a glória do teu nome. Estava centralizado diante da adoração dos anjos. Esse templo de Salomão era um templo magnífico, e a glória de Deus manifestasse nesse templo. A Bíblia diz, no livro de 2 Crônicas, capítulo de número 7, que tendo Salomão inaugurado a casa de Deus, o templo em Jerusalém, Deus mandou fogo do céu para consumir o altar do holocausto e os sacrifícios mal oferecidos, representando a aprovação de Deus desde o templo. E a glória foi tamanha que a Bíblia diz que a chegada do Senhor, ou seja, a manifestação visível de Deus, através de uma densa nuvem, adentrou o templo de tal forma que os sacerdotes não podiam conter-se de pé. Eles se jogavam no chão, porque não conseguiam ficar de pé diante da glória visível de Deus que estava no templo de Jerusalém. Este templo era um templo glorioso em todos os sentidos da palavra. Era glorioso no primeiro sentido, no sentido literal, no sentido físico, porque era um templo todo feito de obra-prima, de ouro, de prata, de bronze, de madeira das mais preciosas que haviam, cravejados de pedra preciosa. Esse templo visualmente era magnífico, mas havia uma glória maior, era a glória mais importante do templo, que não era a glória física, que não era a majestade física, mas era a glória espiritual, a honra espiritual, a grandeza espiritual, a majestade espiritual do Todo-Poderoso. Mas o povo despreza a presença de Deus que morava com ele. E quando eu e você desprezamos a presença de Deus, sabe o que acontece? Deus nos dá 1, 2, 3 chances para que retomemos a comunhão com a sua presença. Mas se nós não voltarmos para Deus, a tendência é que a glória de Deus saia do meio do Senhor.
A Bíblia Sagrada nos diz, no livro de Jeremias, capítulo 25, versículos número 11 e 12, que por conta do pecado do povo, da sua iniquidade e da sua prevaricação contra o Todo-Poderoso, Deus levantaria uma nação ímpia, perversa, que invadiria Jerusalém e ajudar, e destruiria todo o povo, e roubaria todos os seus tesouros, e levaria toda a população cativa para essa terra estranha, e esse cativeiro duraria o período de 70 anos. O profeta Habacuque também profetizou sobre isso, no livro de Deuteronômio, capítulo de número 2, quando ele escreve dizendo: este farei vossos dias como uma obra tal, que vós não crereis quando vos for contado. Levantarei um povo ímpio e perverso, um povo de um dos caldeus, e eles voarão sobre si como as águias voam sobre as suas presas. Os seus cavalos são mais rápidos do que os leopardos, e os seus cavaleiros são mais perspicazes do que a cobra quando dá um bote sobre a sua presa. Profeta Habacuque profetizou sobre o cativeiro babilônico e disse que Deus traria tudo isto a fim de que o seu povo voltasse para a sua presença. É por isso que Habacuque entende qual é o projeto de Deus, e no capítulo 3, versículo de número 2, ele escreve dizendo: ouvi, Senhor, a tua palavra, entendi. Ouvi, Senhor, a tua palavra, de que o cativeiro vai vir, porque nós abandonamos a tua presença. É por isso que eu oro ao Senhor e te peço: aviva ao Senhor.
glória. No ano de 606 anos de Cristo, as palavras proféticas de Jeremias, de Abacuque e outros profetas do Antigo Testamento se cumprem. O povo babilônico se levanta contra Judá e contra a sua capital, Jerusalém. No ano de 586, cerca de 20 anos depois, após a primeira invasão babilônica, acontece a terceira e última invasão. Desta feita, a Babilônia destrói a cidade completamente, incluindo o templo de Jerusalém. Nas primeiras invasões, eles haviam apenas saqueado os tesouros que haviam dentro do templo de Salomão. Mas a última vez, até as colunas de bronze do templo, eles arrancaram. Desta última vez, as portas do templo eles destruíram. Da última vez, eles jogaram com catapultas grandes pedras na arquitetura do templo, de maneira que o templo desmoronou. E sobre os estômagos, eles atearam fogo. Você está entendendo? Não sobrou nada. Não sobrou nada. Eu tenho a palavra de Deus para a tua vida. Vai doer, mas recebe. Porque meteorite assim arde, mas cura. Valorize a presença de Deus antes que venha a destruição. Valorize a presença de Deus antes que você chore porque não tem mais a presença. Valorize a presença de Deus antes que venha o dia que você se lamente e diga por que eu não valorizei a presença. Eclesiastes capítulo 12, versículo 1, lembra-te do teu Criador, dos teus maus, não, dos teus bons, lembra-te do teu Criador, dos dias da tua mocidade. Aproveite enquanto você é jovem, enquanto você tem vigor, enquanto o seu tempo ainda está de pé, e valorize a presença de Deus. Não se esqueça da glória do teu Criador. Deus levanta no cativeiro Ezequiel, Deus levanta no cativeiro Daniel, Deus levanta Misael, Ananias e Azarias. Sabe por quê? Porque até em tempos de cativeiro, Deus sempre conta com alguém. Aleluia! Você não entende essa palavra? Eu vou repetir para você entender. Até em tempos de cativeiro, Deus escolhe alguém para usar na terra. Até em tempos de cativeiro, começa a profetizar.
Por quê? Porque o povo retornou para Jerusalém, ou seja, Deus devolveu ao povo as casas que eles perderam, as propriedades que eles perderam, os terrenos que eles perderam, as cidades que eles perderam, e deu-lhe todas as condições para que eles reconstruíssem as suas casas e a cidade de Jerusalém. Mas o templo do Senhor ainda estava em ruínas. E Deus levou da Jeová para dizer: até quando vocês habitarão nas suas casas apaineladas, nas suas casas esticadas, nas suas casas ornamentadas e belas e bonitas, e se esquecerão da minha casa? Até quando vocês se preocuparão com seus negócios e se esquecerão do meu tempo? Até quando vocês priorizarão as suas vontades, os seus projetos, e deixarão a minha obra em segundo plano? Mateus 6,33: buscai ao Senhor, buscai primeiro o reino do céu e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Mas o povo estava preocupado com as suas casas, com as suas exigências, com os seus desejos, com as suas vontades, com os seus projetos, e se esqueceram da casa de Deus. A gente continua dizendo: é por isso que o dinheiro que você recebe parece que está no saco até furado. Você recebe dinheiro, mas não tem dinheiro para pagar a conta. Você recebe mantimento, mas o mantimento não dá para o pescoço. Sabe o que é isso? É porque você tem priorizado os seus projetos pessoais e tem se esquecido do meu projeto para a tua. Deus está dizendo: eu preciso ser prioridade na sua vida. Eu preciso ser prioridade na sua história. Enquanto eu não for prioridade na sua vida, muitas coisas continuarão emperradas e nada vai acontecer. Você já percebeu que às vezes você tem impressão de estar andando em círculos, andando e não sai do mesmo lugar? Sabe por quê? Porque você não tem priorizado a obra que Deus tem na sua vida. Mas Deus está dizendo: priorize a tua obra, priorize o teu projeto, priorize a tua vontade, e você vai ver tudo prosperando ao teu redor. Você vai ver tudo dando certo. Aquilo que está do avesso, eu vou ficar ao contrário. Aquilo que não está dando certo vai passar para certo. O mantimento que não dá para o estouro vai cair e vai sobrar. Eu vou multiplicar as suas finanças, mas você precisa priorizar a minha obra. Quantos jovens? Eu senti a presença de Deus. Quantos jovens estão aqui e tenho chamado para louvar a Deus? Quantos jovens estão aqui e quantos irmãos também na igreja? Tenho chamado para pregar a palavra, para evangelizar, mas enterrado, porque estão priorizando os seus desejos pessoais, seus projetos pessoais, seus próprios sonhos, e estão se esquecendo do projeto que Deus projetou e arquitetou com muito amor para a sua vida. Até quando a presença de Deus ficar no segundo plano da sua vida, até quando a presença de Deus ficará em falta de prioridade na sua vida, Deus está lhe dizendo: priorize a minha presença e priorize os meus sonhos para você, priorize os meus projetos para você, porque o meu pensamento não são os nossos pensamentos, assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os meus pensamentos maiores e mais excelentes. Vossos pensamentos, aceite o pensamento de Deus para você, aceite o projeto de Deus para a tua vida, o projeto que Ele projetou para você é maior do que os seus sonhos, do que os teus desejos. Aleluia! Falando aquilo que Deus colocou no meu coração. Deus é bacana. Glória! Glória! É baixando, é cantando. Eu senti a presença do meu Deus Nazareno aqui. Eu estou sentindo a presença dele. Glória! Bendito é o teu nome. Quando começa a reconstrução do templo,
porque Deus usou a gente. Mas passaram-se alguns anos, a construção parou. O povo esmoreceu. E Ageu se levanta para profetizar de novo. E quando Ageu começa a profetizar de novo, ele começa a dizer para os mais antigos que tinham visto a glória da casa antes dela ser destruída. Porque os mais antigos viam jovens trabalhando com tanto empenho, com tanto fervor, mas eles já não tinham fôlego, nem corpo, nem energia, nem desejo de trabalhar. Sabe por quê? Porque eles olhavam para os materiais dos quais estava sendo feita a nova casa, o segundo templo, e diziam: esta casa, em relação à primeira, nunca será nada. Mas eles não falavam com a intenção, pastor, de julgar, de criticar, de lançar pedra, de fazer os mais novos pararem, não. Era com tristeza no coração. Eles lembravam da primeira casa, seu coração se apertava, lá no Jato disse que os mais velhos choravam e diziam: esta casa nunca será como a primeira. Os mais jovens tinham visto, ficavam tristes e começavam a parar na construção. Até que a construção da casa de Deus parou completamente. Deixa eu dizer uma coisa. Tem muita gente que só sabe criticar os jovens. Tem muita gente que só sabe dizer: esses jovens de hoje não são como de antes. Se jovens de hoje não oram como os de antes, não buscam como os de antes, não são cheios, não são usados como os jovens de antes da nossa geração passada. E isso ainda está lembrado nos nossos corações. Nós que somos jovens, nós nos entristecemos. E eu entendo, pastor, eu entendo que não é por mal, é saudosismo, como havia entre os judeus antigos. Mas o profeta Ageu é levantado por Deus para profetizar o povo. O povo estava preocupado porque essa nova casa, em relação à primeira, não tinha ouro, não tinha prata, não tinha pedras preciosas. Aí Deus levanta a gente para dizer: por que vocês estão preocupados com isso? O mais importante é o que vai estar dentro da casa, e não a casa em si, que está entendendo o tiramento aqui para mim, por favor. A estrutura não é o mais importante. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Vocês estão preocupados com o ouro que havia na primeira e não existe nessa. Mas Deus te dá um recado: minha é a prata e meu é o ouro. Sabe o que Deus está dizendo? Se eu quiser mandar ouro para essa casa, eu mando agora. Se eu quiser fazer um rei da terra, providencie ouro para essa casa agora. Eu providencio, sabe por quê? Porque minha é a prata e meu é o ouro. Essa casa não tem prata e de ouro. Não é porque ela não pode. Aleluia! Agora a glória da casa foi maior do que a da primeira. Por quê? Porque a Shekinah, a manifestação visível de Deus, na primeira casa foi o quê? Fogo descendo do céu, coluna de nuvem invadindo o templo. Isso aqui havia recebido a revelação de Deus, que não morreria até que ele contemplasse o Cristo, Filho de Deus. E quando ele enxerga aquela criança, Jesus, ele toma em seus braços, olha aos céus e diz: agora eu já posso descansar em paz, porque os meus olhos viam, ou seja, a manifestação de si. Os meus olhos viram
aquele que trará salvação para o mundo, a glória de Deus para Israel. Quem é a glória de Deus para Israel? É Jesus de Nazaré. Fora do tempo é maravilhoso, velho. Nuvem de glória é. Mas se tem uma glória maior do que todas essas, é a glória da salvação que Jesus trouxe para nós. Glória para a cadeira, passando, é barrado. Fala em línguas, é como é para o sofrimento. Mas tem uma glória maior do que todas essas. É a glória da salvação. Só quem tem certeza da salvação. Levante a mão para a glória. Levante a mão para adorar. Adore a Deus pela certeza da salvação. E o único que Deus vai dar é sempre a glória da salvação. Agradeça a Deus pela salvação. Agradeça a Deus pela salvação. Diga a Deus obrigado pela salvação que tu me deste. Deus obrigado pela certeza de vida eterna. Thank you.
para Deus é a casa que Deus fez para Ele próprio. Aparentemente pequena, aparentemente respeitada.
sobre que provisão. Reclaia sobre independência. Glória ao teu nome. Quebrando a lavaia da evanância. Espírito de Deus.